noite a todos. Que Jesus nos abençoe, nos fortaleça, que nós possamos estar aqui com a nossa presença plena, esquecendo, como foi dito na nossa prece, a correria do dia a dia. Isso é muito importante, porque a gente corre muito, mas chega um momento que a gente tem que dar uma parada para a gente poder entrar em sintonia com o alto. E hoje eu aqui, mais uma vez, muito feliz. Esta casa, ela é uma casa muito especial, porque ela é uma casa muito alegre, muito dinâmica, muito simpática. Se perguntasse assim, uma palavra para essa casa, eu diria assim, simpatia. Simpatia é quase amor. Então, a casa é muito simpática, é uma casa muito carinhosa, afetiva, que continue sendo assim. Porque o espiritismo não pode ser coisa de tristeza, de nós estarmos acabrunhados, chorando. Já, de choro e de tristeza já chega a nossa vida. Então, quando a gente se reúne em nossa casa espírita, tem que ser isso mesmo, alegria, abraços festivos por estarmos nos reencontrando, e felicidade, é isso que tem que ser. E então hoje nós escolhemos este título, o Evangelho de Jesus como caminho, esse tema, melhor dizendo, porque para refletirmos um pouquinho acerca do Evangelho de Jesus. Porque na nossa vida, nós estamos sempre escolhendo um caminho, não é? A seguir. Quando a gente é criança, os pais nos conduzem pelas mãos e nós vamos caminhando, sendo conduzidos. Quando nós chegamos a uma certa fase da nossa vida, nós já temos que fazer as escolhas, não é? E aí a gente já começa, caso ou compro a bicicleta, não é? Aquela dúvida, estudo isso ou estudo aquilo, faço uma escola técnica ou vou para a universidade, faço um curso superior, não estudo, só me dedico a uma profissão ou eu vou fazer mestrado, doutorado, mas não sei o quê. Então, a vida é assim. Aliás, quem cuida de cozinha todo dia, o que é que eu faço para o almoço? É um caminho, todo dia essa dúvida, o que é que eu vou cozinhar hoje? Haja criatividade, né? Mas são caminhos que a gente vai escolher. Se você escolhe fazer um menu mais simples, uma coisa mais complicada, mais sofisticada, mais variada, aí vai depender do caminho que você queira seguir. Se você quer ter muito trabalho, você vai fazer uma coisa complicada. Se você está com muita pressa, uma coisa mais tranquila. Esse é o caminho. O caminho que nós seguimos. Uns são criados juntos, aí a gente escuta assim. Eu brinquei tanto com fulano de tal. Ainda essa semana, eu conversando com um rapaz que foi fazer um serviço lá em casa, que eu conheço desde menino. Esse rapaz, ele falou assim para mim, eu brinquei tanto com fulano, com um dos meus sobrinhos, e agora fulano, eu estou aqui, eu sou peão, e ele estudou, ele conseguiu alguma coisa. Aí eu falei para ele, mas em compensação, naquela brincadeira ali, tinha fulaninho que não é peão, é traficante. Então, cada um escolheu, um foi fazer o curso superior, o outro ficou no trabalho braçal, mas é bem sucedido, é um menino ótimo, é um rapaz honesto e trabalhador, e o outro escolheu o crime. Então, os caminhos são diversos, a gente vai escolhendo por aí, e todo dia a gente tem escolha para fazer. Então, esse é o Evangelho como caminho, é o último que passa, hein? Nós vamos ver, então, Dona Amélia Rodrigues, esse espírito, falando através de Valdo Pereira Franco, ela diz assim, a vida em si mesma é um caminho que cada criatura percorre na experiência existencial
com êxito ou fracasso, conforme a opção feita. Então, tudo depende da opção. Porque às vezes a pessoa tem tudo para ser uma pessoa bem-sucedida. Teve todas as oportunidades, mas ela optou, ela escolheu o caminho do equívoco, do engano, do erro, do crime, não é? E há aqueles que fazem a sua opção, por fazer, fazendo muito mais sacrifício, mais esforço, mas fazem a opção pelo caminho do bem, pelo caminho da honestidade. Então, tudo isso é como diz a dona Amélia Rodrigues, conforme a opção feita. Então, a vida em si mesma é um caminho que cada criatura percorre. Aí nós vamos ver... Pulou um, né? É isso que eu outro, vi. É. Vamos ver se eu volto aqui. Volto, isso. A vida em si... Não, é esse, eu já falei esse. Agora é esse. Voltou. Agora está certo. É esse mesmo? É. É porque porque é assim mesmo. Muitos seguimos por caminhos variados, muitas vezes ignorando ao ponto que nos leva. Então, aqui nós estamos vendo dois caminhos, né? A gente chega aqui ao meio e fica assim, vou para a direita, vou para a esquerda. E aí, qual o caminho que eu vou seguir? Né? Mas são caminhos variados, né? Aí eu escolho qualquer um. E eu não sei onde é que eu vou ser levada ali. Mas eu escolhi, fiz uma escolha. São as escolhas que muitas vezes nós fazemos e lá na frente a gente se arrepende. Porque eu fiz uma escolha errada. Eu não pensei bem. Eu podia ter pensado mais. Né? Eu podia ter perguntado mais às pessoas, averiguado. Porque decisões, escolhas são momentos cruciais da nossa vida. Eu fico vendo um jovenzinho de 16 anos, às vezes termina o ensino antigo, chamado ensino médio, né? Ele termina e ele tem que fazer uma escolha para qual escola, qual curso que ele vai fazer com 16 anos. Às vezes com 17, eu vou estudar direito, quero ser advogado. Aí estudo um ano, não é isso que eu queria, aí vai para outra coisa. E às vezes troca duas, três vezes e não acaba não estudando nada, porque não se dá bem com nada, porque não era o momento, não tem o amadurecimento para escolher, para saber o que ele quer, não é? Então, vamos prosseguindo aqui. Eu ia até trazer hoje, mas era muita coisa para trazer, eu falei, não vou levar não. Eu, quando era criança, meu pai, se estivesse encarnado entre nós, estaria com o quê? Com 99 anos, 98, 99 anos. E eu, quando era criança, folheava muito um livro chamado Alice no País das Maravilhas, que o meu pai ganhou de prêmio na escola, quando ele estava fazendo a segunda série. Pelas notas obtidas, a professora deu aquele livro para ele como um prêmio pelas notas boas que ele teve. Então, era um livro, imagina a edição desse livro, né? Era um livro grosso, com letra grande, mas as figuras eram desenhadas em preto e branco, não tinha nada colorido. Mas a história era muito interessante. A gente lia aquele livro dele, que tinha até a dedicatória da professora, ele tinha um orgulho daquele livro. E eu tenho, o livro ficou comigo. Porque como ele morava comigo, né, o livro ficou comigo. Então, o que que aconteceu? Tem um certo ponto desse livro que, ultimamente, a gente escuta muito os cursos de coaching, os cursos, as palestras feitas em empresas, né, que lembram muito isso. E eu fiz questão de trazer aqui. Porque chega um momento que a Alice, quem não leu, né, esse livro, chega um momento que a Alice, ela está num lugar assim, numa floresta, e ela quer sair dali e tem vários caminhos para ela seguir. Aí aparece o gato que fala. E o gato era assim, muito debochado, ele era arrogante, ele era pedante.
E o gato pergunta a ela qual era o problema dela. Ela disse assim: eu estou querendo encontrar um caminho, um caminho. Aí ele diz, pergunta assim: para onde você quer ir? Olha que coisa inteligente, eu quero um caminho. Mas para onde você quer ir? Não adianta eu querer um caminho sem saber para onde eu quero ir. Não é? Aí nós estamos, vamos fazer uma comparação aqui com conosco, espíritos reencarnados na Terra. Eu reencarnei, ganhei um corpo físico, uma família, estou aqui lutando aí, vivendo. E aí, quando a gente reencarna, a gente tem muitos caminhos, não é? Tem muito, nós vamos ter oportunidade de percorrer inúmeros caminhos. Mas qual é o caminho que eu quero? A gente tem que se definir. Porque se eu não, não definir o caminho que eu realmente quero percorrer, não adianta eu ter 20 caminhos diante de mim. Eu preciso saber aonde eu quero ir, onde eu quero chegar. Como espírito reencarnado, o que eu quero fazer da minha vida? Quando eu terminar minha existência, qual o sentimento que eu quero ter dentro de mim? Porque eu terminei uma existência e penso assim: terminei, combati o bom combate, né? Como a gente escuta, mas eu fiz as escolhas que eu queria fazer. Eu percorri o caminho que eu queria. Então o gato pergunta isso para Alice e Alice diz assim: eu não sei para onde eu quero ir. Aí o gato, debochadamente, ele fala, né? Para quem não sabe aonde ir, qualquer caminho serve. Por isso que a gente evangeliza as crianças. Porque às vezes a criança não sabe para onde ela quer ir, né? Ela não tem muita noção. Aí o que a gente faz? A gente vai mostrando àquela criança já um bom caminho para ela percorrer. Nós não vamos impondo, mas nós vamos mostrando, dando uma boa opção a ela de um bom caminho, um caminho da religião, não é? No nosso caso, da doutrina espírita, mas quem for católico, da igreja católica, quem for protestante, da igreja protestante, e assim vai. Então, nós vamos ver que é importante que a gente ajude nesse momento, porque a criança ainda não sabe qual é o caminho. E aí ela pode pegar qualquer caminho, ela pode ir por qualquer caminho. A gente vê que pessoas que muitas vezes tiveram grandes oportunidades na vida, que estudaram, que se formaram, tiveram grandes postos públicos e que enveredaram pelo caminho do crime. Não quer dizer que a cultura, que o diploma, que a posição social vá livrar a pessoa do mau caminho. Pelo contrário, às vezes vai facilitar o mau caminho. Então, nós precisamos saber onde nós queremos chegar, onde nós queremos ir, para evitar que qualquer caminho sirva. Que esse qualquer caminho pode nos levar para o despenhadeiro. Então, para quem não sabe onde ir, qualquer caminho serve. Isso aí não é uma boa opção. Não é? Aí nós vamos ver, por causa disso, nós vamos chegar ao tempo de Jesus, mas antes de chegar lá, eu queria só lembrar alguma coisa. Há pessoas que escolhem caminhos solitários, não é? Pessoas que não gostam de estar em grupo, que não gostam de estar acompanhadas, escolhem caminhos solitários. Então elas vão ter a vida dela solitária. Porque quem não quer ser solitário, deve ser solidário. Deve estar sempre acompanhado de alguém, deve estar sempre procurando ajudar alguém. Porque a pessoa às vezes é solitária porque ela não vai a um hospital fazer uma visita, ela não atende a um vizinho, ela não faz um favor para ninguém, aí ela vive solitária. Quantas vezes a gente escuta jovens falando assim: ah, eu estou namorando um rapaz que não tem amigos, ele
amigos. Aí a gente fica pensando, não tem ninguém, ninguém é amigo dele? Por que será? Não é? Então é uma escolha dele de viver sem amigo nenhum, sem ninguém para conversar, para pedir uma opinião, para trocar uma ideia, até para jogar a conversa fora. Isso é importante, não é? Há pessoas que escolhem os caminhos das pedras, os caminhos pedregosos, o caminho da dificuldade, principalmente com relação, por exemplo, aos vícios. Uma pessoa que se enreda com o vício, que se enreda com o traficante, que se enreda com os, mesmo as drogas lícitas, mas que nos acarretam males físicos e morais, ela está escolhendo o caminho das pedras. Porque uma pessoa que se veja, de repente, tendo a necessidade de todo final de semana sair para beber, ela já virou uma alcoólatra de final de semana. Ela não bebe durante a semana, mas no final de semana ela bebe. Eu particularmente conheço uma pessoa da minha relação, muito ligado a mim, que é uma pessoa ótima, trabalha muito bem de segunda a sexta, é excelente profissional, mas chega sexta-feira à noite, ele vai beber, ele bebe sexta-noite, domingo o dia inteiro, sábado o dia inteiro, domingo o dia inteiro, segunda-feira ele está acabado, mas aí ele vai trabalhar a si mesmo. Mas acabado, destruído, a mulher sempre sozinha em casa, o filho cresceu e ele não viu, porque ele trabalha a semana toda e final de semana ele só bebe. Então, é um prazer que ele tem, mas que destruiu a vida dele, né? Agora está muito doente, cheio de problemas, em consequência de uma escolha, de um caminho que ele escolheu percorrer, por mais que todo mundo tentasse falar e ele fosse uma pessoa excelente como ele é. Então, essas escolhas, há aqueles também que escolhem o trabalho, escolhem a caridade. Você estava falando do rapaz que é amigo, que é do centro do Raul. O Raul Teixeira, por exemplo. O Raul, eu vou falar do Raul, que é aqui próximo, né? É aqui de Niterói. O Raul Teixeira, desde jovenzinho, eu conheço o Raul, desde que ele não era o Raul de hoje. Ele era um simples evangelizador de infância. Um simples e grande evangelizador de infância. Era de o quê? 15, 16 anos, né? E ele escolheu esse caminho de estudar a doutrina, aproveitar o dom da palavra que ele tem, aproveitar a mediunidade maravilhosa que ele tem. E aí o que, que ele fez com isso? Ele dedicou a vida dele a isso, né? Ele chegou até a ter namorada. Eu conheci Raul com namorada, foi à minha casa algumas vezes com uma namorada, mas ele resolveu que não era esse o caminho, porque se ele se casasse, ele não poderia se dedicar sábado, domingo, feriado, como ele fazia, saindo, fazendo palestras, se dedicar inteiramente. Então, ele optou por não se casar. E aí, a obra que ele tem lá na zona rural em Niterói é uma coisa fantástica, o Remanso Fraterno. É uma obra maravilhosa, é uma escola, é um centro de atendimento odontológico, médico, escolar, pedagógico, recreativo. As famílias são atendidas, é uma coisa, os edifícios são enormes. Não é casinha, não, tem edifício grande lá na zona rural de Niterói, lá no meio daquele mato. A gente olha assim, tem aquela porção de edifício plantado ali, mas aquilo ali foi construído com suor, com sacrifício das pessoas que trabalharam, que ajudaram, e ele saindo, fazendo palestra e vendendo os livros, não é? Porque todos os livros foram em benefício dessa obra. Então, é uma escolha. Foi uma escolha dele de vida. E toda
repercussão que isso tem no plano espiritual, na vida dessas crianças, isso aí é uma escolha. E aí é a escolha de quê? De ter o evangelho como caminho na nossa vida. O evangelho é a boa nova. O evangelho é a boa notícia que Jesus trouxe. E aí a pessoa escolhe ler, entende, mas escolheu viver esse evangelho, praticar o evangelho. Eu não quero dizer que todos nós vamos agora, ah não, eu não vou me casar, quem está casado vai se separar para poder ter uma vida igual a do Raul, não é isso. Mas é cada um na sua proporção. Porque uma boa dona de casa, uma boa mãe, que cumpra com seu dever, que tem o evangelho como caminho na sua vida, ela vai estar semeando o amor, vai estar semeando a boa conduta, vai estar semeando o progresso onde ela estiver, dentro da sua casa, do lado de fora, onde ela estiver. Enquanto ela estiver fazendo o alimento da sua família, ela está passando para a sua família os bons fluidos com os quais ela está manipulando aqueles alimentos. Ela não está indo fazer um alimento com raiva, ela não está aborrecida, ela vai com prazer, com amor, fazer feijão, arroz e um ovo frito, mas com muito amor. E isso terá um, além do alimento material, a comida fica mais gostosa, mas ela alimenta o corpo e a alma da pessoa. Então, é isso aí. Não é que todo mundo tem que ser missionário. Todo mundo não vai ser como Pedro, que vai fundar um centro, vai ser presidente do centro, vai mudar de lá, vem para cá. Nem todo mundo pode ser um Pedro. Mas cada um pode ser um pouquinho para ajudar o Pedro a fazer a obra dele, a tarefa dele. Não é isso? Então, só em tirar a cadeira do lugar, varrer, limpar alguma coisa, fazer cumprir com a sua obrigação no seu departamento dentro do centro, já está ajudando a obra. Então, nos lembramos, quando nós estávamos pensando no Evangelho de Jesus como caminho, nós nos lembramos do caminho de Emaús. Eu acho essa passagem do Evangelho linda e ela representa a nossa vida. Então, eu tenho que acelerar. Está lá no Evangelho de Lucas. Vou voltar. É aqui, né, que a gente volta? Eis que iam dois deles para uma aldeia que distava de Jerusalém 60 estádios, cujo nome era Emaús. Estádio era uma medida que equivale a 180 metros. Era uma medida da época. Então, eis que eram dois, esses dois iam de uma aldeia, eles iam para uma aldeia distante que distava 180 metros, 60 vezes 180, equivalente a 11 quilômetros mais ou menos, de Jerusalém. E eles iam caminhando, porque nessa época era caminhando. Já Jesus já havia sido crucificado, Jesus já havia aparecido para a mulher, não é? Ele já havia aparecido, ele já se havia falado que Jesus não tinha morrido, aquele cochicho todo. Então eles saíram os dois caminhando e iam falando entre si de tudo aquilo que havia sucedido. E aconteceu que, indo eles falando entre si e fazendo perguntas um ao outro, o mesmo Jesus se aproximou e ia com eles. Então vejamos bem, aqui estava um homem discutindo com o outro sobre um assunto. Não está discutindo no bom sentido, falando sobre a crucificação, o aparecimento de Jesus, como é que aquilo aconteceu. E eles estavam intrigados com aquilo, mas eles estavam tão envolvidos com aquele assunto que estava chamando tanto a atenção deles, porque eles não eram... É aquilo que eu estou falando, eles não eram grandes, eles não eram apóstolos do Cristo, eles eram só discípulos. Eles não eram aqueles convocados para pregarem, para terem as grandes funções,
Eles eram dois discípulos simples e humildes, desconhecidos. Só se sabe o nome de um. Parece que um se chamava Cléofas. O outro ninguém nem sabe o nome, de tão desconhecidos que eles eram. Aí Jesus ficou ali, olha, Jesus ali entre os dois, e eles não prestaram atenção. Estavam discutindo os assuntos que estava quente naquele momento, estavam pensando naquilo. Será que isso não acontece com a gente, não? Em determinado momento a gente está tão envolvido, às vezes com tarefas da casa espírita, com uma tarefa lá no hospital, lá no antigo SOB, alguma coisa que a gente queira fazer, comprar o terreno, fazer a casa, construir o centro, e a gente não vê que o Jesus está ali entre nós. A gente não se dá conta. Foi o que aconteceu com eles. Eles iam falando entre si de tudo que havia sucedido e então não prestaram atenção que Jesus estava ali no meio. Aí, nós vamos continuar no Evangelho de Lucas. Mas os olhos deles estavam como que fechados para que não o conhecessem. Aí a gente vai buscar a doutrina espírita. Por que será? Porque Jesus era a questão do momento. Era o assunto do momento. E eles não viram, os olhos deviam estar fechados. Eles não viram que aquele homem podia ser Jesus. Eles sentiram que tinha alguém ali junto, mas não sabiam que era Jesus. Mas eles estavam caminhando de dia. Isso aí é intrigante, né? Mas a gente sabe que o perispírito toma a forma que quer, né? O perispírito tem essa característica. Jesus podia estar ali com uma fisionomia um pouco modificada, porque o perispírito é plástico, ele muda. Ele podia estar ali com uma fisionomia um pouco modificada e também de uma forma que eles não o reconhecessem plenamente. E também é o foco. Eles não estavam focados para aquela pessoa que apareceu. Vocês já perceberam que às vezes tem gente que chega perto da gente, a gente cumprimenta e não olha para o rosto, não vê se a pessoa está com um batom borrado, não vê se tem que estar com um brinco diferente do outro. Eu sou boa de fazer isso, mas olhem bem de vez em quando, que eu pego um de um e o outro do outro e saio. Ah, e olha, esses dias eu fui para o MEP, voltei para casa, em casa que eu vi, ninguém na MEP tinha visto, que eu estava com um brinco de cada um. Eu, e quando saí para ir ao banco com um sapato de cada um também, cheguei, quando eu cheguei ao banco, que eu olhei para o pé do moço que estava na frente, que eu olhei para o meu, eu falei, meu Deus, eu estou com um sapato de cada um. Agora eu vou ficar assim, não vou tirar do pé. Mas é isso que acontece, às vezes a correria, né? Ah, isso acontece. Então, a gente não está focado naquilo que a gente está fazendo. Então, às vezes, a pessoa chega, fica perto da gente, a gente não presta muita atenção na pessoa. E foi isso que aconteceu com aqueles dois. E mal sabiam eles, né, quem era. Então, e lhes disse, que palavras são essas que caminhando trocais entre vós e por que estáis tristes? O homem perguntou isso a ele. O homem que chegou, que era Jesus, perguntou. Que palavras são essas que caminhando trocais entre vós, vocês dois, né? E por que estás tristes? Porque eles estavam falando com muita tristeza. Aí a resposta: és tu só peregrino em Jerusalém e não sabes as coisas que nela têm sucedido nestes dias? Aí o homem perguntou: quais? Porque eles ainda falavam assim, você que é um peregrino que está aí, você não está sabendo das últimas novidades? Você está por fora dos babados? Foi o que eles quiseram dizer para aquele homem. Aí o homem foi e perguntou quais coisas, para ver até onde eles iriam chegar, né? E aí, aí a resposta, as que dizem respeito a Jesus de Nazareno, que foi varão, profeta, poderoso em obras e palavras diante de Deus e de todo o povo,
e com os principais dos sacerdotes e os nossos príncipes o entregaram à condenação de morte e o crucificaram. Então eles explicaram ao próprio Jesus quem era Jesus, que era um varão, quer dizer, era um homem, porque naquela época Jesus ainda não era confundido com Deus, como foi depois com a Santíssima Trindade, que apareceu com a igreja, que se formou. Nessa época Jesus era um varão, era um homem e um profeta, só isso. Não era Deus ainda. Então ele disse, um varão e um profeta, e que ele, Jesus Nazareno, e que os príncipes e sacerdotes mandaram matá-lo. Não é? Isso está lá no Evangelho de Lucas. Aí eles continuaram, e nós esperávamos que fosse ele o que remisse Israel. Eles disseram ao próprio Jesus, nós estávamos esperando que no momento da crucificação ele fizesse uma revolução, porque ele era poderoso, ele podia paralisar a multidão e ele poderia fazer com que o romano saísse daqui e ele poderia implantar um reino dele. Nós estávamos contando com isso. Foi o que Judas achou que iria acontecer quando vendeu Jesus, que Jesus fosse se rebelar e pegar o poder, poder político e material. E os homens estavam pensando, é ele que vai salvar Israel da mão dos romanos. E aí, o que que aconteceu? Mas agora, sobre tudo isso, é já hoje o terceiro dia desde que essas coisas aconteceram. Quer dizer, nós estamos tristes porque ele já foi enterrado há 3 dias e nada aconteceu. Por isso é que nós estamos tristes. A conversa deles com o próprio Jesus. E aí, continuaram o caminho, não é? Continuaram a trajetória. E nessa trajetória, ainda continua a conversa. É verdade que também algumas mulheres dentre nós nos maravilharam, as quais de madrugada foram ao sepulcro e não achando o seu corpo, voltaram dizendo que tiveram uma visão de anjos que dizem que ele vive. Continuaram a contar as histórias para Jesus. Umas mulheres foram lá à campa, lá onde Jesus foi enterrado, e se maravilharam porque não encontraram Jesus lá. O corpo tinha desaparecido, mas um anjo apareceu. E esse negócio de anjo para eles era natural, porque muitas coisas eles viam, os anjos apareciam para darem as notícias. No Velho Testamento tem muito acontecimento assim, mediúnico, com a aparição de espíritos iluminados que eles chamavam de anjos, não é? Então, apareceu aquele espírito que deu a notícia de Jesus àquelas mulheres. E eles contaram isso a Jesus. O corpo não está lá, mas umas mulheres disseram que ele continua vivo, que o anjo falou que ele está vivo. E aí, e alguns dos que estavam conosco foram ao sepulcro e acharam ser assim como as mulheres haviam dito, porém a ele não o viram. Outros homens que estavam com eles foram ao sepulcro, chegaram lá, não viram o corpo, desapareceu. Agora vamos fazer aqui um parêntese. Como que o corpo de Jesus desapareceu? A doutrina espírita explica. O corpo de Jesus pode ter sido desmaterializado, não é? Como são muitos objetos desmaterializados, pode ter sido desmaterializado ou pode ter sido transportado para outro local, a fim de se evitar o fanatismo, que se alguém fosse lá para pegar, para roubar. Porque nós, quando a gente toma conhecimento, quantos chamados santos da Igreja Católica, o próprio Santo Sudário, né? Aquele pano
que Débora, a mulher chamada Débora, foi e secou o rosto de Jesus quando ele estava ensanguentado, aquele santo sudário que ficou com a marca, o desenho do rosto de Jesus em sangue naquele pano branco, aquilo ali é disputado pela igreja. Muitas igrejas da Europa apresentam lá, atrás de um vidro, numa vitrine, o santo sudário. Qual é o verdadeiro? Ninguém sabe. Porque aqui diz que o verdadeiro é esse, lá na outra igreja diz que o verdadeiro é aquele. É uma disputa. Então, para evitar isso, Jesus perfeitamente pode ter tido seu corpo desmaterializado ou transportado para um outro lugar. Não é? Porque isso para Jesus não era nada. Para Jesus, desmaterializar o seu corpo era nada. Não é? Para quem ajudou na construção do planeta, isso é, nós estudamos isso em a Gênese, esses processos de decomposição, de materialização, de transporte, no livro dos médiuns nós estudamos. Então, isso a doutrina espírita explica. Então, realmente, eles não encontraram o corpo. O corpo não estava lá. E aí, continuando ainda a conversa entre eles. Vamos ver. Ó néscios e tardos de coração para crer tudo o que os profetas disseram. E aí continua. Porventura não convinha que o Cristo padecesse essas coisas e entrasse na sua glória? O homem disse para eles, ó néscios, estava falando assim, chamando a atenção deles, né? E tardos de coração, quer dizer, vocês não têm o coração tão atuante para crer tudo que os profetas disseram, porque Jesus, na sua trajetória, ele cumpria tudo que estava escrito pelos profetas. E ele ainda dizia, assim como disse o profeta, não é para que a lei se cumpra, ele fez tudo como mandava o figurino, como os profetas disseram. Isaías, por exemplo, um grande profeta que profetizou muito sobre Jesus, falava muito sobre as coisas que o Messias iria passar. E ele procurava que as coisas não fossem modificadas, porque realmente era necessário que as profecias se cumprissem. Então, porventura não convinha que o Cristo padecesse essas coisas e entrasse na sua glória? Se Jesus não fosse crucificado, como seria? Qual o mérito de Jesus se ele não fosse crucificado? A grande vitória, o mérito maior de Jesus foi ter passado por tudo aquilo dando o exemplo. Não é? Ele pediu, ele sofreu no corpo, porque o corpo dele era um corpo de carne, um corpo humano, por isso que ele era chamado varão e profeta, um homem. Não é? Era o chamado, ele mesmo se dizia o filho do homem. Porque eu sou um homem, meu corpo é humano. E era necessário que ele passasse essas coisas para que ele chegasse a ser realmente reconhecido como Messias. E aí, continuou dizendo, e começando por Moisés e por todos os profetas, explicava-lhes o que dele se achava em todas as escrituras. Então Jesus conversava com eles, falando a importância de Moisés, os ensinamentos de Moisés, tudo que todos aqueles que antecederam vieram trazer como conhecimento, que eram importantes. E aí eles foram caminhando sempre, chegaram à aldeia, para onde eles iam, né? Os dois rapazes, chegaram para a aldeia onde iam, e ele fez, Jesus fez, com quem ia para mais longe. Então ele se despediu, e ia continuar, Jesus ia continuar e os dois jovens iam ficar, os dois homens. Isso aí já foi uma forma que Jesus encontrou para obrigá-los. Jesus, naquele momento, os estava obrigando a
ficarem constrangidos e oferecer para que Jesus ficasse, porque já estava anoitecendo. Então, e eles o constrangeram, dizendo: fica conosco, porque já é tarde e já declinou o dia. E entrou para ficar com eles. Então, Jesus, naquele momento, entrou para ficar com os dois na casa dos dois. Mas Jesus, durante o messianato dele todo, ele tinha um jeito muito específico para conversar com seus discípulos. Quando a gente tem, por exemplo, um pai, um avô, uma avó, as pessoas sempre têm um jeito especial, não tem? Eu lembro do meu bisavô, que sentava à mesa, aí tinha lá feijão, arroz, tudo naquela época todo mundo tinha que almoçar junto, né? Naquela época ainda isso era possível, né? Eu era muito pequenininha. E ele não pedia, me passa o arroz, ele era muito sério, muito sisudo, ele fazia assim. Aí ele apontava assim, a minha avó sabia que ali ele estava querendo a vasilha do arroz. Aí, uma característica do meu avô, do meu bisavô, ele fazia assim, com o dedo, ele não apontava aquilo, ele fazia assim, né, para trazer para ele. Então, cada um tem um jeito. A gente tem umas manias, um jeito. E Jesus tinha um jeito. Quando ele se reunia com seus discípulos, ele pegava o pão e ele partia o pão e dava a cada um pão. Ele servia cada um. Ele tinha um jeito especial para partir o pão. E aí, Jesus sabia que eles até então não estavam percebendo que ele era o mestre, porque ele estava com uma aparência diferente, né? E aconteceu que, estando com eles à mesa, tomando o pão, abençoou e partiu e lhes deu. Ele pegava o pão, partia, abençoava e entregava. Aí, na hora que Jesus fez isso, caiu a ficha deles. Eles falaram, só quem fazia desse jeito era Jesus. Aí caiu a ficha e abriram-se-lhes então os olhos e ele desapareceu-lhes. Aí Jesus sumiu, que era o Espírito. Jesus só queria que eles tirassem a conclusão. Mas por que será que Jesus fez isso? A gente tem que analisar. Jesus fez isso porque Jesus não queria ser reconhecido pela aparência. Jesus queria ser reconhecido pela essência. Não era pela aparência dele física. Ele queria que eles sentissem Jesus, não queria que eles vissem. Eles foram acompanhados por Jesus aquele tempo todo e não sabiam que era Jesus. Mas na hora do jeitinho de Jesus, de abençoar, de dividir o pão, eles descobriram e Jesus foi embora, porque já tinha conseguido o que ele queria. Que eles vissem que era o mestre que estava com eles. Olha bem, isso serve para nós. Por isso que a doutrina espírita não tem imagem, não tem ritual, não tem nada disso. Porque a doutrina espírita trabalha para que Jesus seja reconhecido na sua essência, não na sua aparência. Que Jesus seja reconhecido por aqueles ensinamentos que ele deixou, pelo amor que vibra dele e que passa para nós, e que nós vamos ser os multiplicadores desse amor. Não porque eu tenho muitas imagens, porque eu carrego as imagens, porque eu tenho um pedacinho do Santo Sudário lá na minha casa pendurado, porque eu tenho tal coisa que eu peguei em tal lugar. Não. É porque eu tenho dentro de mim a essência do mestre. E isso aqui foi um ensinamento, isso aqui é um ensinamento muito grande que ele apresentou, mostrando a importância
de se observar a essência, o valor das pessoas, pelo que ela tem dentro, não pelo que ela mostra por fora, não pela cor de pele, não pela posição social, é a essência. Foi o que Jesus quis que eles aprendessem. Aí o que, que eles ficaram? Eles ficaram transtornados, meu Deus! Nós viajamos com Jesus e nem percebemos que era Ele. Aí, e disseram um para o outro, porventura não nos ardia o coração quando pelo caminho Ele nos falava e quando nos abria as Escrituras? Quer dizer, nós sentíamos no coração que Ele estava falando das Escrituras, falando sobre o Velho Testamento, falando sobre os ensinamentos de Jesus, e nós, nosso coração, que resposta que dava? E na mesma hora, levantando-se, os dois, tornaram para Jerusalém, voltaram para Jerusalém e acharam congregados os 11 apóstolos, os que estavam com eles. Por que, que só 11? Porque Judas já havia se suicidado no terceiro dia, né? Então, quando eles chegaram a Jerusalém para contar, Jesus realmente está vivo. Nós estivemos com Ele, Ele repartiu o pão e nos deu o pão. Então, nesse momento, eles voltaram, né? E aí só acharam os 11 que estavam reunidos, estavam tristes. Judas havia se suicidado, o mestre havia morrido. E lá atrás, os profetas diziam assim, que quando a gente quer espantar as ovelhas, a gente fere o pastor, né? Pastor das ovelhas. Quando eu atinjo o pastor, as ovelhas se espantam e vão embora. Cada uma vai para um lado. E isso aí era o grande perigo. Quando Jesus foi morto, foi crucificado, o perigo de todos os cristãos se espalharem, não quererem mais se reunir para o estudo, para o aprendizado. Eles tinham medo que isso acontecesse. De início até aconteceu um pouco, mas aí eles se reuniram novamente, os 11, e continuaram a trajetória do trabalho, do trabalho falando sobre Jesus. Então, nós aí, nessa história do caminho de Emaús, nós temos muita coisa que nós podemos trazer para os dias atuais, né? Desse Evangelho de Jesus como caminho para a nossa vida. Nós queremos esse Evangelho como caminho ou não queremos? Nós queremos optar por esse lado da estrada que é o Evangelho de Jesus? Ou nós vamos querer o outro lado, onde tem tantas variedades, né? Tantas coisas lindas, bonitas, atraentes? Onde será que nós vamos optar? Porque é um pouco difícil. Não é que a gente tenha que optar assim, eu não vou ter casa, eu não vou ter carro, eu vou só andar esmulambado, porque eu não... Para seguir Jesus, eu tenho que andar muito mal vestido, eu não posso me arrumar. Não é isso. Seguir Jesus é completamente diferente. É tudo de dentro da gente. É tudo no íntimo. Não é nada exterior. É no íntimo. Então, muitas vezes, optar pelo Evangelho de Jesus como caminho é você perdoar uma ofensa. Mas não é perdoar da boca para fora, é ter aquele perdão sincero. É você, muitas vezes, aparentemente sair prejudicado numa contenda, sair prejudicado em alguma coisa que você agiu, que foi isso é muito comum no trabalho, né? As pessoas no trabalho, às vezes, saem prejudicadas porque outras pessoas tentam trapacear, é não ser capaz das pessoas, mas é chamar para conversar, é esclarecer com amor, é ter
o momento da palavra sincera, franca. Porque quantas e quantas vezes nós vemos coisas simples que poderiam ser resolvidas com uma conversa, acabar até num assassinato. Porque as pessoas não querem se parar para conversar, não querem colocar Jesus como guia, como modelo na sua vida. E esse evangelho é essa notícia que Jesus vem trazer, né? A notícia da mudança radical que precisava acontecer no mundo. E nós, no momento atual, estamos novamente num mundo convulsionado, precisando novamente de uma mudança, de algo que venha assim abalar os corações. Aí às vezes eu fico pensando assim, nós vivemos até bem pouco tempo com a presença do Chico entre nós. Nós não estávamos com o Chico, a gente não viu o Chico, porque o Chico estava lá em Uberaba na época. Primeiro em Pedro Leopoldo, depois em Uberaba. Mas a gente estava aqui sabendo que ele estava lá, fisicamente lá, fazendo o trabalho dele, fazendo a obra dele, cumprindo com o papel dele. Quando o Chico foi embora, a gente ficou assim como que perdeu um pouco o rumo, porque aquela liderança dele, aquela liderança amorosa, uma liderança silenciosa, mas a liderança moral dele partiu para outro plano. E nós ficamos meio órfãos, procurando aí um líder, alguém que seja assim, unanimidade como era o Chico. Porque quando o Chico desencarnou, todas as religiões reverenciaram o Chico, porque ele era unanimidade, ninguém podia falar mal do Chico em nada. Ninguém. Porque o Chico sempre foi aquela criatura impecável no caminho que ele escolheu percorrer. Então, nós muitas vezes precisamos de uma referência assim. Mas não será que nós também podemos fazer do nosso íntimo dentro de nós, como se fosse um templo onde nós possamos nos recolher de vez em quando para meditar, para tomar atitudes e decisões adequadas frente ao Evangelho? Porque às vezes a gente toma algumas decisões que as pessoas pensam assim, ou você está louca, ou você é boba, ou você é o quê? Você está sendo enganada, você está sendo ofendida, e você ainda vai continuar aceitando isso? Mas é que às vezes a gente não é que a gente tenha que ser trapaceado nem enganado por ninguém, mas muitas vezes a gente precisa ter uma postura de tranquilidade, de moralidade, de paz, diante de alguém que esteja nos ofendendo profundamente. Porque a gente, às vezes, a pessoa, mas você aturou isso? Mas não é melhor? É melhor aturar, ficar quieto e ir embora, do que depois se arrepender do que falou. Porque depois que eu falar, nos diz Joana de Ângeles que a palavra é como uma flecha, que depois de acionada, ela vai atingir o seu alvo. E aí eu não posso mais recolher. Mas se eu ficar quieto, ninguém pode dizer que eu falei nada. Então, às vezes, optar pelo Evangelho de Jesus é ter certas posturas diferenciadas, não comuns. Porque dentro mesmo do nosso próprio movimento espírita, a gente observa isso. Pessoas que às vezes se imbuem de uma vaidade tão exacerbada que às vezes ela se diz assim, não, eu estou tomando essa postura, não é por nada, é por disciplina. Não é disciplina, é vaidade. É vaidade, não é? Porque toda programação tem uma característica, todo programa, é a flexibilidade.
um programa estabelecido, um roteiro, vamos dizer, de palestras. Chega o Divaldo Franco aqui, aí diz assim, eu quero fazer a palestra lá na sexta-feira. Aí você diz assim, Isaura, você fica para outro dia, porque vai ser o Divaldo hoje. Tranquilo, porque quem que vai perder essa oportunidade que depois nunca mais vai se repetir? É a flexibilidade da programação. Agora, você tem uma programação que você engessa e não pode vir o Divaldo e você diz que não pode. Então, isso aí não é disciplina, isso aí é engessamento, é uma vaidade que a gente às vezes tem e não quer abrir mão dela. Aqui quem manda sou eu, então não vai mudar a programação. E com isso, em muitas coisas na nossa vida. Aí, são detalhes e coisas pequenas que nós, podendo abrir mão, facilitar, olhar a vida das pessoas, facilitar a vida do outro. Há um tempo atrás, eu não sei se eu falei isso, e aquele relógio lá tá andando? Eu estou olhando, acho que não estou enxergando bem, já passou da hora, né? Então a gente já vai fechar. Não, mas pode até meia-noite. Não, já estou fechando. Porque eu estou olhando aqui, eu falei, não é possível, está parecendo que é 15 para 9, mas acho que está agarrado lá no 15 para 9. Não. Então, agora eu já estou encerrando. Há uns tempos atrás, num dos governos aí, eu não lembro quem era o presidente, nem quem era o ministro da Agricultura, o ministro da Agricultura quis comemorar 100 ou 150 anos do Ministério da Agricultura, não lembro quantos anos. Aí ele quis fazer uma festa diferente e chamou uma oradora da Comunhão Espírita Cristã de Brasília para representar o movimento espírita. E essa pessoa foi lá. Chegou lá, ele disse o seguinte, eu chamei a senhora porque com representando o movimento espírita. Por quê? Porque nós resolvemos fazer uma festa diferente e queríamos homenagear o funcionário mais correto do Ministério da Agricultura de todos os tempos. E aí o que, que ele fez? Fez um levantamento. Quando ele fez o levantamento, ele viu que Chico Xavier tinha sido funcionário que se aposentou sem nunca ter perdido um dia de trabalho. Eu, quando falo isso, eu me emociono, porque aí eu fico vendo, muitas vezes, nós, espíritas, como somos funcionários públicos, por exemplo, eu sou funcionário público, eu posso faltar, não vou não, hoje eu tô sentindo uma dor de cabeça, aí o pessoal lá na repartição fica se desdobrando, eu não vou. Chico Xavier nunca faltou um dia de trabalho no Ministério da Agricultura, e foi homenageado agora há pouco tempo, numa festa que teve lá. Quem recebeu a homenagem por ele, pelo movimento espírita, foi uma oradora espírita chamada Maíse Fraga. Ela recebeu a homenagem. Então, é isso aí que é ter o Evangelho de Jesus como caminho. Se eu sou dona de casa, procuro ser a melhor dona de casa. Se eu sou trabalhador da casa espírita, o melhor trabalhador da casa espírita. Se eu sou um comerciante, o comerciante mais honesto. Se eu sou um professor, o professor mais dedicado. Se eu sou espírita, espírita de verdade. Não é espírita que brinca de espiritismo. Eu só sou espírita dentro do centro, do lado de fora eu não sou espírita, lá ninguém está me vendo. Não é isso. Então, nós precisamos ter, se o Evangelho de Jesus é o meu caminho, onde eu estiver, até dormindo, o meu caminho deve ser sempre em busca do bem, do belo, do bem-estar do próximo, da ajuda ao meu próximo. É isso que eu preciso fazer. Então, se o Evangelho de Jesus é caminho, precisa ser a rota segura para o meu desenvolvimento espiritual. Muita paz, muito obrigada. Jesus conosco hoje e sempre.
E o meu abraço a todos. E a essa casa. Desculpe que eu passei da hora, mas é porque eu não estava enxergando. Eu